E aí, galera, tudo bem? Vamos fazer um vídeo simplesinho aqui, só para mostrar um negocinho que eu achei aqui no Falcon BMS 4.33, no modo AG. Quando você seleciona o armamento, como o próprio o título diz, temos a BDR-33. Essa é uma bomba de simulação que quando cai no alvo ela solta uma fumaça. Por isso vamos usar no sistema CCEP. Vamos colocar aqui e vamos usar um lançamento para cada bomba. Não vamos mexer na configuração aqui nem na quantidade, só para fazer um teste visual. Bora lá. Só esperar alcançar a distância exata aqui. Essas bombas quando caem em cima do alvo ela solta uma fumaça. É, aí fica visível, uma vez que está usando o sistema CCIP, fica no visual, né? Fica bem melhor, é uma coisa simplesinha, ou seja, uma simulação dentro da simulação. Só alcançar a distância aqui. Não vamos mexer no profile e nem no sistema de quantidade de par. Vamos lançar bomba por bomba. Isso aqui é a distância que vamos deixar do jeito que está. Ctrl, cancela, não vou mexer nisso aqui. Seis bombas, vamos fazer um lançamento simplesinho aqui, senhores. Tudo no visual. Nosso alvo vai ser essa área aqui no meio da tela do HORD. Altitude, altitude. Vamos ver se a gente acerta. Garganta tá horrível. Velocidade tá alta demais. Bora lá. Foi uma. Vamos pegar a altitude de novo. Vamos ver se dá pra ver. Olha lá. Tá vendo a fumaça? Ela não vai ficar muito tempo ali não, ela vai apagar logo logo, mas dá pra você ter uma noção do treinamento, né? Em vez de você usar a munição real, você usa essa munição para teste. Eu tô fazendo no sistema CCEP, depois eu vou fazer um teste depois, se possível, no outro sistema. CCRP. Vamos subir aqui de novo e fazer mais um, desculpe, mais um lançamento. Desculpe pela voz. Só pegar a altitude aqui. Olha lá, a fumaça ainda tá lá. Opa, olha lá. Isso aqui é o que ele chama de lançamento bingo, ou seja, acertou na mosca, né? Em vez de você ter uma bomba que destrói todo o alvo, você tem uma bomba que só solta fumaça. E no visual dá pra você ver que acertou o alvo. Vou voltar lá. O vídeo ficar bem curtinho, coisa rápida, simplesinha. Bomba BDU-33D. Bomba de simulação de lançamento. Vou usar essa configuração simples, lançar bomba por bomba. Seis milhas, vamos descer. Vamos ver se é possível acertar o mesmo alvo. Dá para ver no HUD? Altitude, altitude. Ok, liberado. Foi. Vamos ver se dá para ver.
Oh, quase acertei de novo. Ah, o princípio básico é esse, é só para mostrar para vocês essa arma para fazer treinamento de simulação. Ela solta uma fumaça em vez de uma explosão, né? Bonito, né, senhores? Interessante. Tá certo. Vou só lançar mais uma e final de vídeo, senhores. Eu vou fazer mais um teste depois, eu vou ver se o sistema CCRP funciona de boa. Parece que eu tenho que mudar a configuração aqui do armamento e da aeronave. Pera aí, só mais um lançamentozinho. Vamos descer? 12 mil pés. Altitude. Não está liberado, mas vamos. Opa, agora sim. Foi. Opa, na mosca. Simulação dentro da simulação. É isso aí, pessoal. Valeu, foi.